Salve, galera! Olha o Slayer aqui de novo com vocês, gravando o sorteio do Sprint. E vamos ver como é que vai ficar os confrontos aqui então. E boa sorte! E tá aí, todos os números foram sorteados. Quem será que vai pegar quem, hein? Vamos agora então ver quem são os mapas que essa galera vai pegar. 9 mapas. Vamos lá. Primeiro jogo será, hein? Short Fuse. Na sequência teremos Ghost Town. Logo depois, Sandhog. Snow Valley. A semifinal será jogada em Piazza. E a finalíssima em Warhead. Certo, galera? Boa sorte a todos aí. Um grande abraço. E até sexta. Tchau, tchau.